do prédio ali lá na frente. Outro ônibus. Eita! Relaxa. Que porra foi essa que eu relaxa, dei? Relaxa, porque eu também dei uma balinha nele e tirei o colete dele. Ping, cara, me deu ping, não dá. Fechou, cara, fechou, não, cara, fechou, cara, fechou, ping, fechou. Tô vendo, tô vendo. Juninho, eu dei headshot. Deu bem.